Welcome to the grid. Fala pessoal, retornando com o Let's Play de Tron Evolution. Estamos aí na... Enfrentamos bastante inimigos lá, né? Do... Os que são contra os humanos e tal, que eu não lembro mais os nomes da mãe. Mas daí apareceu a outra lá, que eu também esqueci o nome. Esqueço o nome de todo mundo. Possivelmente terá uma cutscene. Hurry, before they see you. Take this, upload it to your disk. Makes it easier to get around. Beleza, aqui ela nos deu uma habilidade, né? Vamos apertar o R, T e o B. Ah, da hora. Yeah. Bom, no último vídeo vocês viram que deu uma cortada. Com certeza vocês devem ter percebido. E eu juro que não queria ter postado aquilo, mas vocês sabem, né? Pra mim voltar aqui no jogo, ele dá save automático. Não, tô junto isso. Saia. E da save automático não teria como voltar, a não ser se eu tirasse o jogo do meu PC e voltasse de novo. Então seria uma mão do seria muita mão. Eu teria que jogar o jogo tudo de novo, né? Então eu decidi postar daquele jeito, mas no BC minha já faço vídeo há 2 anos e acabei cometendo essa nubice, mas não vai acontecer mais, já consertei. Agora tá normal, vocês estão vendo. Nubileu da porra! Morre, velho! Esses caras, eles são muito melhores que os outros lá. Não que os vermelhos, né? Que os... Olha aí, fiz voar dois, meu irmão. Que os bichos infectados lá. Mas... quando tu pega a manha, tu acha eles fácil. E bugou ou se agarrou ali no negócio? Box nele, box nele, box nele. Ah, o bicho não morre, ele bugou mesmo. Morra. Vou pegar esses itenzinhos aqui. Eu disse não. O cara fica parado banzeando, vejo me atacar. Até os infectados eram melhores assim. Olha, tô tomando uma surra aqui. Mete o pé, mano. Beleza, temos um botãozinho pra acionar ali. Uhul! Esse botãozinho fez aparecer aquele negócio pra... Nossa, tá. Nossa, até esqueci como faz agora. LT, não. Nossa, esqueci o botão. Realmente, eu não esqueci o botão aqui. Era por aqui o negócio. Ah, que pulo, hein? Ah, tá, nossa, imagina no bicho esqueceu o botão. O próprio jogo fala. Tem que apertar o RT e o B. Eu tinha que escalar um pouquinho, mas é o que não vem. Uhul! Ó, apareceu outro. E assim vai aparecendo, né? Já que adquirimos essa nova habilidade para nós se locomover melhor. E já aperta de novo. Aí. O que teremos aqui? Nubileu, aí. Opa! Os dois voaram. É a
Ataca, Nubileu. Nem vem. Rapaz. Os caras tiram muita vida, mano. Olha isso. Tava com a vida cheia, cara. E mais um aparece. Mais um gancho, né? Aqui eu tenho que correr e já apertar o banho. Show. Pegamos mais o arquivo Tron. O assunto é sentinela. Eu lembro que esses arquivos Trons, eles são falados em áudio, né? Mas não tem tradução, parece, pelo que eu me lembro. Eu vi alguma coisa passando? Acho que sim. Ah, nosso sistema, né? Deixa eu ver aqui umas coisas boas que a gente tem aqui. Ó. Bom, vamos usar esse aqui então, né? E yeah, temos mais um condutor de energia. Mais um especial ali, né? Um bloquinho. That was Clue. I saw him. He killed Flynn and Tron. We need to tell somebody. Everybody. They need to know what Clue's done. There's a man who can help us. Zeus. He believes in peace between ISOs and basics. He runs an ISO-friendly club in the city center. He'll know how to get the word out. We should split up. With luck, at least one of us will make it. I'll see you there. Pois é, isso aqui, esses acontecimentos, o filme atual, né? O último filme que foi lançado, que é Tron Legado, né? Que eu lembro. Ele explica parte disso aqui, né? O que está acontecendo? Que Clue, né? Eu me bei, errei o nome no último vídeo. Que Clue está nos traindo. Que vocês viram na última parte, né? Não. Não sei. Ele falou que se ele queria. Se ele queria a perfeição, né? O Clue falou lá pro Flynn. Então o Flynn falou que sim. E ele fez o ataque. Pois é. Mas não me parece que ele tá junto com aqueles infectados, não. Não bem. Ah! Quase apertei o botão errado. Da mãe. Algumas paredes, estruturas, tá. Ah, então aqui, ó. O jogo explica que tem paredes onde podemos nos segurar, né? Isso aqui é bem tranquilo. Esse jogo não tem nada de difícil assim durante a história em se locomover também. Só os elementos vão ficando cada vez mais difíceis, ainda mais no modo difícil, não foi como que eu coloquei. Né? Vem. Só um? Tem vindo um por trás, né? Ah, me acertou. Ué, não vai me acertar, velho. Vem. Vem todos vocês aí, não fica mandando de dois em dois, não. Olha isso, vem os quatro. Rapaz. Olha, um já foi. Eu apelo pra cacete. Matei todo mundo. Condutor de energia aqui. Filha da mãe, não consegui roubar. Ah, chegou por trás mesmo, irmão. Nossa. Poxa. Sentinela pesada. Vulnerável ao ataque bomba. E é que eu vou usar. Ele é muito apelão, cara. Esse filho da mãe. Tem que usar o ataque bomba com ele, mas deixa eu encher a vida. Vem cá. O ataque bomba seria esse, ó. Ó, ele tá falando, aperta ele. Aperta LT e aperta o Y. E acontece isso. Eu tava fazendo ali toda hora. E chama. Chama ele. Porrada. Não, pai. Ah, perdeu o escudinho e agora, hein? Agora já era pra ti, irmão. Perdeu o escudinho, velho.
pegar uns blocos especial nesse negócio. Aqui você pega os especiais, né? Não defendam o golpe do escudo aí, porque o golpe dele é explosivo, então te matará na... Te matará não, te tirar dano na hora. Vem cá, vem. Vamos ver se tira dano mesmo. Ai, ai. Eu sou um noob do cacete. É, só o Y não funciona. Sai! Não posso defender! Eu não posso defender, cara. Golpe dele! Ih! Tirei teu escudo. Rapaz do céu. E agora, sem escudo, tá um lixo, meu irmão. Muito noobs. Aqui o Vinícius Samba é foda, bagarai. Nosso querido personagem principal. Que eu nem sei o nome dessa desgraça. É, por ali, né? Esse jogo gosta de dar uma escalada, né? Eu não vou falar que isso aqui me lembra Prince of Persia direto, porque... Lembra por eu assistir vídeos, porque eu nunca joguei Prince of Persia, né? Só o do Super Nintendo mesmo. E não passei nem da primeira nível. Pulando isso, vamos adicionar aqui mais um arquivo Tron. O assunto é Suzy. Suzy. Não sei se esse é o nome daquela mulher lá. Pelo que a gente tá vendo aqui no jogo, ainda nem sabemos quem é aquela mulher. Deixa eu destruir teu escudo, velho. Será que dá pra destruir assim? Acho que não, né? Ah! Destrói escudo. Não. Vem cá, vou destruir teu escudo sem usar o negócio. Não. Então... Apelou! Cara, desgracento, mano. Pior que eu tinha saído do alcance dele. Qual é que ele me acertou? Não, isso não vai ficar assim. Isso não vai ficar assim. Vou pegar aqui. E aí, perdeu o escudinho? Já? Já. Já perdeu o escudo? Aí mete o pé, irmão. Não, não! Nossa. É pra lá, né? Vocês viram tudo que eu vou ter que escalar? Escalar, deslizar na parede, wall jump. É tudo uma alegria de viver. Não, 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 não! Pé da puta! Continuei pulando e fui pular no lugar errado. Não, só tenho 2 mega, hein? Deixa eu ver. Atualização básica, o disco tem maior alcance e danos. Esse negócio aqui de maior ataque e tal, eu não ponho não. Eu ponho só nas energias mesmo. Eu nunca consegui botar isso durante o jogo. Tem que ter muito... Tem que upar demais, sabe? Então fica tenso. Tem que ser sábio. Imagina que tu gastar 8 mega, velho. Um ataquezinho pra ficar maior. Opa! Só e 3 de escudo? Vem cá, velho. Muito medo que eu tenho de vocês, rapaz. Olha, voou! Acho que eu tô de Brinks, meu irmão. Vocês vieram 3x1 mesmo. O meu ataque acaba com os 3. Ah, mas ele me acabou com um golpe, cara. Como assim? Que apelação no cacete. Vamos lá. Vamos lá que... Eu não desisto. Tá aí, véi. Tá... Não, na boa. Ah. Aí a puta. Enchi a vida, já apelo aqui. Já encho aqui. Olha isso.
Ah, tava de brinks. Energia! Ah, usei pouco o negócio. Ah, já tem um sem escudo. Ah, vou morrer! Que apelação da porra! Ah, já apareceu de novo. Enchi toda a vida, e aí? Tu acha disso? Ih, não tem mais coisa. Ih, pula aqui. Uhul. Acabei com outro escudo. O que tu acha disso? Separa eles e enche a porrada. Ah, pela ação não dá pra defender. Não vai atacar esse teu escudo. Ih, tem outro aqui? Cadê o... Ah, tem energia aqui! Eu tô no bando. Ah! Olha que apelação! Vamos ferrar os dois! Não, não! Tá o de Brinks. Vocês viram, cara? Que é fácil não, irmão. Tá aí. Se ferrar, hein? O disco bomba explode com impacto e causa dano aos adversários nas proximidades. Tutorial. Ah, agora o disco que eu tenho é bomba. Interessante. Gostei. Como sabemos que estamos com o disco bombo ali, ó. Esse aqui é o disco pesado e esse é o bombo, ó. Apertando com o joypad do teu controle e do teclado, não sei. Não vou usar o disco bombo em ti, não. Daí tu aperta o Y como o disco pesado também. Só que o disco pesado não fazia aquela explosão. Esse disco bombo é o mesmo disco que esses caras do escudo usam. My dear, sweet Cora, it's been far too long. We need your help, Zeus. Something's happened. If what has happened is half as dire as your tone, I need a drink. Libations, oh. Greetings, Monitor. He's okay, Zeus. He's with me. Are you certain? For here, ISOs and basics mingle with abandon. It's the only ISO safe haven in all the city. As you well know, not all approve of such policies. I've heard of the saboteurs that have reared their destructive head of late, and frankly, I like my business. So pardon my caution. He's on our side, and we need him. Clue's taken over the grid. He must have been planning it for some time. He had soldiers, tanks, who knows what else? Surely not. How could this happen? Flynn would never allow Clue such reign. Flynn's dead. Tron too. Clue killed them. And you know this how? We saw him do it. I see. Matters are dire indeed. And just as I was looking to move downtown. But as luck would have it, I can help. You have a plan? Zeus always has a plan. But I urge caution. If Clue can harm a user, his reach knows no bounds. You will need an advantage. Your disc, my dear? You now have full access to the solar sailor controls. I'd suggest borrowing one bound for Arza City immediately. Find Radia before Clue does. She can spread the news to the ISO factions faster than anyone.
and they will listen to her. Thank you. Of course, darling. Viva la racist. Seems moving day has come a bit sooner than expected. Take this! Now move! Oh my god! Uau, como é que ele vai matar o criador, cara? Isso é... olha só o que vamos andar aqui, velho. My God. Nossa motinha, show de bola. Olha ali. Bom, uma coisa que você tem que ter cuidado com esses rastros que a moto deixa. Não. Elas formam uma parede, incrivelmente. E eu já fui pra banha, não sei dirigir porra nenhuma. Meu Deus. Tá, tava no bando, velho. Vamos lá. Tá. Essas motos aqui são o chão desse jogo. Use RT para acelerar e LT para frear. Vamos acelerar essa porra. E aqui comigo é... deixa eu matar esse pedal. Rapaz. Show de boleta. Ih, matei já. Ah, sou ninja pra caralho! Eu tava de brinks! Tem que cuidar dessa aceleração, porque tem parte que não dá pra ficar muito acelerado. Bom, pelo menos deu checkpoint. Freia! Olha que da hora quando o cara freia! Não, eu não acelerei! Ah, como eu vou saber sempre que eu tenho que acelerar e frear? Isso não é legal. Mas é o seguinte, eu não vou parar de acelerar. Oh my god. Por que ela sempre tá na frente? Ah, vocês querem me trancar? Nossa. Matou os dois, bagulho. Ah, não. Não vou conseguir. Eu vou... ah, eu sou foda. Ainda bem que eu tava acelerando pra caralho. Não. Só pode ser Brinks. Sou muito ruim nesse negócio da moto. Pois... cuidado aqui, né, com os obstáculos. Opa. Que isso? Caiu um meteoro em cima de mim. Eu quero saber. Tá, vamos seguir essa mulher. Ela não vai morrendo. Ó. Ah tá, dá pra saber porque eles estão em cima. Não dá pra usar freio, velho. He knew that was a haven for ISOs. This is what he wants. Clues declared war on the ISOs. And with a weapon like that? That's one of the guards who killed Tron. Meet me at the dock. Go! Nossa, mas é muitos ataques. Que isso? Ah, não. Já chegou outros. Pode vir. Pode. Só quatro, mano. É isso. Vem com tudo. Bom, parece que aquele filho da mãe lá é um que os mataram, o Blue, né, que é o usuário. E ele é um dos mais fortes que tem, ou seja, ele é um dos guerreiros mais fortes que o Blue tem, eu acho. Podemos dizer assim. E o Blue desejou guerra a Isos, ou seja, ele quer exterminar a Isos. Ele falou isso, né, numa conversa com o Flynn. Que às vezes era culpada e tal. Não é muito ataque. Tô no bando explicando ao mesmo tempo. Deixa eles virem. Percebo que a defesa. Ah, não posso se defender.
A defesa tira um pouco de dano. Nessa defesa. Tem o Y com ataque bomba. Mas que... Três vezes seguindo morrendo pra esse snoop. Ó! Ah! O disco é teleguiado, que porcaria é essa? Não! Ah, olha isso, o bagulho é teleguiado, mano! Ah, mas olha que FDP, velho! Caralho! Ah, não pode ser, velho! Ah, não, mano! My God! Mas olha isso! Ah, pelo amor! Um foi, carai! Dois foi, carai! Vou derrotar vocês finalmente, carai! Dez foi, X1, eu e tu agora! Você não tem capacidade de vir sozinho, né? Vai tomar nos olhos! Ah, acabou com a minha alegria agora. Agora eu morro mais 10. Ah, tava de brinks. Eita porra. Ah, eles não são tão fortes quanto os outros. Não me mataram mais acertando 3. Meu Deus! Tava só testando antes. Ah, tudo de novo? De novo com esse nobileu. Só que agora sem nobista. Vou encher a porra aqui. Aqui é só o Y, ó. É da... Com essa não. Opa, opa. É o T-Brix. Ah, enche a vida. Ah, eles estão escapando, é isso. Ah, eles estão escapando mesmo. Você tem que contra-atacar, senão... Vai a puta. Acabou? Acabou, eu acho. Não, acabou nada. E bugou o jogo, como é que você... Tem uma porta aqui. Tá aí, rapaziada. Cadê a salvita? Aí, tá, eu podia ter saído por aqui então, sem enfrentar antes. Não? Acho que não. Rapaz. Bom. Antes de nós dar continuidade que é nosso Let's Play, eu vou atar esse antes, né? Deixa eu continuar no próximo vídeo, né? Porque foi tenso. Vocês viram, não botem no hard como eu. Eu sabia que teria essas consequências. Mas vamos lá, né? Eu não vou tentar. Não dá pra treinar essa porra. Mas eu vou tentar não nubar tanto. Beleza? Então é isso aí, pessoal. Até um próximo vídeo de Tron Evolution. Até o próximo vídeo de Tron Evolution. Dá aquele comentário dando sua opinião sobre o Let's Play, o vídeo. Dá um joinha se você curtiu aí. Ajuda bastante o canal também. Caso você seja novo, inscreva-se aí. Até o próximo episódio de Tron Evolution. Eu falei de novo. Foi da mãe. Um abraço a todos e fui-se!